Cadê? Quem que entrou aí? A live do Spectre também? Vamos ver se ninguém entrou. Só pra ver o FPS morrer. Nossa. Ative o like, deixa o sininho. Caramba. Deixa o sino. Descompartilha. Sim. Reporte o vídeo. Espera extrair, hein, a munição dele pra você fazer o plug lá, é melhor. Vai dar muito mais. Extrair a munição, né? Como assim? Tirar grudar nele pra. Isso. Quero tirar aquele solto, tá ligado? Caralho, é um mini Rajang. Rajang. A cabeça já tá subdirizada. Ih, rapaz, voei longe. Porra. Vai pegar a munição? Beleza. É, então. Você já pega ela, que eu vou com uma trap aqui. Aí vocês colocam. Guia, né? Fui, deu. Oh! Carutado com sucesso. É. Nossa, o controle virou demais aqui, cara! Não foi. Ai, ai, ai. Que foi? E pega a essência laranja na pata dianteira? É, na pata dianteira. Meu Deus, tá muito canto. Vou jogar de novo. Ah, ele não vai descer. Não! Vai. É, o bicho não para de correr. Pode ser errado. Pera aí, eu tô confundindo, que eu tava de long agora. E agora eu tô de wide. Nossa senhora! Foi money isso aí. Ai, vou morrer. Sai, Rajang. Sai, Rajang. Valeu quem ajudou. Nossa, pegou em mim essa porra. Montei. Caraca, que combo lindo esse, hein? Ó, tá. Aguento pra caralho, admito. Põe. Renderizei o corpo. Aí. Nossa, quase que eu morri. Porra. Nossa senhora, só lagou um pouquinho, só lagou um pouquinho, relaxa. Pô, já carregou meu arma. Ah, oh, aí o vídeo fica salvo onde? Quando eu pego e faço. Essa skin vai ter uma pasta, dá pra você ver, é uma pasta que provavelmente tá com o nome de Rage On Live. Beleza, dá pra me pôr o caminho se você quiser, né? Você, dá pra você pôr se você quiser. Ai, pegou eu. Ih, defende aí. Colocar nos vídeos então, né? Do próprio que já vem. Filha da puta, pode pular o corno. Toma no rabo aí, ó. Toma. Pô, tem a impressão que eu tava mais dando mais dano que o normal. Ah, mas a do fatal tá quebrada, né? É que ela tem uma pancadona física, né? É. 7. A longa é 6 só. Mano, esses ataques que ele tá dando aí, mano, arrancava metade da minha vida um tempo atrás. Ai, ai. É. Nossa senhora! 26 FPS aqui, bateu. Aquele mais forte dele, que ele dá a gente parar de fazer na frente. Dava. Aê, pô. Dava acho que 70% de dano. 70% da minha barra é pro. Até um sinal de batalha aqui, ó. Pena que não carregou de novo. Só três só dragão assim, ó, agora eu vou pra mais rápido. Na Miele ajuda bastante. Se eu tiver alguma na Miele, eu vou pegar ela. Aí eu tenho acho que mais. Acho que tem umas duas ou três. Eu fiz alguma coisa que aí. Qualquer coisa nós muda pra sua então. E aí vai ficar sua. Não, porque tinha vídeo exclusivo daqui upa mais, tá ligado? Querendo que não. Tipo, sei lá, por exemplo, porque tu fica colorido, às vezes upa mais. Às vezes um Kirin, por exemplo, depende de algum outro bicho que às vezes não é daqui, sabe? Depende muito da situação. Acho que o Kirin é exclusivo daí. Não, sim, acho que o Kirin é exclusivo daqui. Então se ela tanto assim, tipo um exemplo, valeu o Kirin. Uhum. Nossa! Eu upo bem pouco, na verdade. Por que você tá fazendo isso, mano? Upo assim, 10% menos, às vezes, ó. É, pode chamar, é porque o Kirin é um bicho difícil. Ah, porra! Deixa eu ver se eu tenho algum bicho mais
Valeu. Esse golpe aqui também não dá bom defender, não. Ah, eu ganhei o Anamiele agora. Tá. Prazer, ótimo. Coloca ela aí. Espero que eu ganhe mais. Não, Anamiele dá mais. Anamiele dá bastante. Nossa senhora. Aí eu fui pego. Dá a cauda dela pra pegar. Bicho, eu não tenho. Pra atrair de novo depois. Eu tô vivo. Ele me salvou, muito obrigado, Master. Master. Apoio a Deus, Master. Eu esqueço de ficar alimentando o Wiki Inseto, mas agora eu tô lembrando mais. Ah, tá. Altier, calma aí, deixa eu ver um. Ó, chegou na ML já. Já veio. Chegou ela. Ui! Meu Deus, Master. Tá chegando. Preciso pegar um. Ui! Peraí, preciso da pedrinha pra me charotar de novo. Charo. Ó. Vou começar a brincadeira com a laqueta. Tá, tá pegando já também. Tava dando uma olhadinha no bagulho. Aquela subida. Nossa. Muito engraçado. Nossa senhora, oh, meu Deus. Eu não tô vendo nada, eu sei que eu explodi junto. Nossa! Tá legal, é o Kaido. Divertido aí. Ah, eu tava dando mais dano com a outra, velho. Mas, mano do céu, que maravilha isso aqui. Né? É que você não acostumou também a jogar com Long, né? Mas com Long, o que eu tenho que fazer? Eu só tenho que ficar dando tirinho? É, só isso. Ah, o tirinho dá mais pouco dano. Carregado. Carregado. Segurar o botão. Ah, dá, tem como carregar? É, você fica segurando o botão, dá 140 pra dar tiro. Vou bater na calda pra eu. Ah, tô segurando aqui o botão, não tá funcionando. Não, mas você tem que fazer. Olha onde tem um coisa. Tem depois de uma ação que eu tenho que carregar o tiro. Você pode fazer qualquer coisa antes. Dá uma espetadinha e segura o botão. Ah, entendi. Tu tem uma espetadinha aqui e fazer. Olha onde tem o. Aí, ah, tá. Esse onde faz colocaram assim... o charuto no Rajang? Aí você segura aqui e dá o tiro. Olha aqui. É. Dá um espetado e segura o botão. Aí vai. Dá um tiro normal, se você quiser também. É, dá um tiro e segura o botão se quiser espetar.